Galera, para vocês que não conhecem o meu lubrificante aqui, a minha pedra lubrificante, lubrificante único para corrente de bike aí, a gente está melhorando muito. Quase 4 anos que eu desenvolvi esse lubrificante aqui, junto com vocês aí do YouTube, lubrificante completamente diferente. Ainda estou trabalhando aqui, melhorando a performance dele, que já melhoramos mais de 100% do que quando a gente iniciou, mas a gente agora vai trabalhar na embalagem, melhorar aqui. Numa forma aí para vocês conseguir tirar com mais qualidade. E aqui está a nossa pedra lubrificante de 60 gramas. A pedra lubrificante de 60 gramas, ela está custando R$ 53, galera. Alguns de vocês podem até falar: pô, Barba, é caro pra caramba isso aí, galera. Se você pegar qualquer um outro lubrificante para corrente de bike e comparar o valor, 60 gramas dessa pedra aqui, parceiro, com isso aqui tu passa no mínimo aí, galera, no mínimo, no mínimo, ó, eu vou ser bem sincero, um ano, se você pedala aí, faz 2 pedais por semana, até mais, você vai passar no mínimo um ano com esse lubrificante. Descendo aqui, tem mais opções aqui, se vocês quiser ver, tem vários valores aqui, ó, tem 20 gramas, 40 gramas, 60 gramas e por aí vai. Aqui vai a nossa descrição: lubrificante 2 em 1, lubrificante de alta performance e completo para qualquer tipo de terreno, seco ou chuvoso. Olha aí que legal, um lubrificante completo, tanto em tempo de chuva quanto em tempo seco, ó. Não sai com água, fácil aplicação, fácil remoção, ótima durabilidade e o melhor, não suja a relação. Esse lubrificante eu já venho testando ele há muito, muito, muito tempo e aumentei muito a performance dele. O melhor vem agora, ó. No MTB pode rodar mais de 200 km e no Speed mais de 400 km, galera. Isso tanto em tempo de chuva quanto em tempo seco. Sempre que eu indico aqui, ó, vocês fazer uma lavagem a cada 99 km, porque é lubrificação exposta, né? Agora, se caso você for fazer um pedal que dá aquilo ali, 200 km, 400 km, pode ir com uma lubrificação só, mas sempre é legal você limpar a sua corrente porque ela está exposta. Assim você vai aumentar muito mais a durabilidade. É um lubrificante à base de parafina, é um lubrificante que vai funcionar na hora que você começa a pedalar, é a hora que ele mais tem a funcionalidade. E o mais top dele, ele não suja a sua transmissão. Aplicação bem facinho, a hora que vocês entrar aqui no Mercado Livre, vai ter vidinho aqui explicando como que faz. Nossa reputação, ela tá excelente aqui, ó. A gente sempre entrega aí o produto no tempo certo. E o atendimento nosso, excelente. Você pode descer aqui, ver o comentário da galera e também ver aqui, ó, que a opinião das galera. Tava demorando, mas aconteceu. É isso aqui, ó, galera. Eu não acredito, meu parceiro. Criaram aqui o lubrificante igual o nosso. Aí você vai falar: ah, Barbie, só você que criou aqui, não sei o quê. Galera, tudo bem, como eu falei para vocês, esse lubrificante eu não desenvolvi ele. Eu, na verdade, eu desenvolvi ele sozinho, só que eu fui descobrir que esse lubrificante já existia e esse lubrificante é um lubrificante milenar. Então eu não descobri foi nada. Na verdade, eu descobri porque eu fui na raça, né, velho? Criei o um negócio sozinho. E fui trabalhando, elaborando, e hoje meu produto está de alta performance. Aí com isso aqui surgiu agora outros lubrificantes aqui, ó. Tem um carinha aqui que tá vendendo. Não tô reclamando aqui, porque isso aqui, galera, vai existir, velho. Concorrência sempre vai existir. Mas vamos ver a qualidade aqui. Primeiro, olha o nome do produto do cara: pomada lubrificante. Ué, pomada lubrificante? Esse nome soa muito familiar, não soa, não, galera? Pomada lubrificante, galera. Isso aqui foi eu criei o nome do meu lubrificante. O meu primeiro lubrificante se chamava pomada lubrificante. E vocês nunca ouviram falar aí no mercado algum nome de lubrificante que começasse com pomada. Justo, ó, 19 conto. Vamos ver aqui a descrição dele. Vamos ver aqui a marca: minha. Tá vendo? Ó, o cara. Ó, o modelo: pedra lubrificante, galera. Meu Deus do céu, ó. 30 ml, 30 ml. Tá pagando, cobrando 19, R$ 20 praticamente. Ó, vamos colocar aqui, tá cobrando R$ 19, beleza? Vamos tirar aqui 30% de porcentagem do Mercado Livre, mais a embalagem, mais o produto, mais a mão de obra. E aí? Bom, se tá bom para ele, então tá bom. Vamos ver aqui a descrição dele, né? Apresenta a vocês a pedra ou pomada, olha lá, não determina um nome para o produto, velho. E os dois é o nome que eu criei para o meu lubrificante, velho.
pedra e pomada, eita. Lubrificante de corrente e cabos de aço. Para quem não tá ligado, esse lubrificante eu criei ele para cabo de aço e eu transformei ele com a ajuda de vocês para corrente. Então, quando eu criei ele, ele era para cabo de aço. E depois que eu desenvolvi para corrente, ele deu muito mais certo para corrente do que para cabo de aço. Ela não suja a relação como os óleos fazem. Beleza, justo. O meu também não faz isso, ele não suja. É de fácil aplicação e dura no mínimo 50 km. Ué, 50 km? Em clima seco ou úmido. Com a relação suja, caso ela esteja limpa, durará mais km. Ele não especifica aqui quantos km dura. Ou seja, ele lançou que dura no mínimo 50 km. Quando eu criei o meu, que era metade do valor que eu cobro hoje, ele durava ali no máximo 100 km, começava a fazer barulho. Lembrando, galera, eu melhorei mais de 100% a performance do meu lubrificante. Por isso que ele tá caro. Ele não tá caro, não é porque eu tô querendo extorquir vocês, não. Eu sou muito justo no que eu faço, mano. Ele tá caro pela qualidade do produto que ele é. Então ele não fala aqui qual é o máximo que dura o lubrificante dele. O meu, no MTB, dura mais de 200 km e no Speed dura mais de 400 km. Por ela ficar em uma forma um pouco sólida quando está seca, torna-se fácil sua remoção. Ó. Este modelo pesa aproximadamente 20 gramas. Bom, 20 gramas por R$ 19,00, o meu de 20 gramas está custando R$ 33,00 e dura mais de 200 km com uma só aplicação. Faça as contas aí, galera. 19 conto, vem duas unidades, beleza. Então vem 40 gramas? Entendi, foi nada, velho. Tô entendendo é nada, mas enfim. Existem algumas recomendações a serem feitas, serão enviadas logo após a compra. E o melhor, o preço é o mais barato. Desde já, agradeço a atenção. É doido, né, mano? Os caras copiam o meu nome, certo? Copiar o lubrificante, eles não estão copiando, porque isso aqui é milenar, certo? Só que com a performance que o meu tem, não tem. Mas enfim, galera, resumindo aqui, o cara tá errado e esse não é o primeiro não, hein, galera? Esse não é o primeiro, doido. Tem mais um aqui, ó. Outro aqui que criou e o mais doido. Olha o nome aqui também, galera. Lubrificante para corrente de bicicletas. Pedra lubrificante. Como assim, meu parceiro? Como assim? Olha esse cara copiando na cara dura o nome do meu lubrificante. Ah, mas nós tá patenteando, hein, meu parceiro? Isso aqui vai ser alterado logo em breve. Mas é isso aí, né, galera? Tamo aí. É, faz parte do mercado, né, mano? Aqui você cria e os outros vão e copia, mas jamais o que copia será igual o original. Demorou? Para vocês que tiverem interesse aí, galera, vai estar aqui na descrição o link do meu lubrificante. Dá uma entradinha lá, ó. Vai estar lá como vendedor Sanderson, hein, mano? Vendedor Sanderson aqui. É simples, galera. É só vocês verem aqui, ó, quantos a gente vendeu. A gente já está há muito tempo aqui no mercado, cara. É só ver aqui, ó, nossa reputação. O nome Sanderson, eu vou colocar todos esse logo aqui, ó, vai estar tudo com o meu logo aqui, então vocês não vão ter erro na hora de comprar. E é isso aí, mano. Fechou, fechando aí. Faz parte, galera. Tamo junto, hein?